Caixa no telhado, certo. Tenho de investigar essa caixa. Turistas assassina cidadãos americanos num atentado. Como é possível que, em vez de serem aniquilados, esses criminosos mascarados andem por aí à solta a atacar inocentes? Como o diretor financeiro da Oscorp, Charles Standish, nas suas próprias casas? Como? Está no ar com G. Jonah Jameson. Sim, o meu primo é guarda prisional e diz que os demónios que prenderam não estão a falar. Nem sequer com os advogados querem falar. Isso reitera uma preocupação minha sobre esses demónios. Não são criminosos normais. Podem até nem ser terroristas comuns, embora já tenham cometido atos terroristas. Parece-me, cada vez mais, que são um culto. Está a gozar? Este tipo de pessoas são completamente loucas. São capazes de tudo. É aterrador, não é? Quer dizer que nós temos de viver com medo de passar a vida a olhar para trás. De esperar um ataque a qualquer momento? Na minha opinião, companheiros, a resposta é sim. Já que estou aqui, devia ver o transmissor que MJ encontrou. Thank you.
Se fizer engenharia reversa, deve localizar os carregamentos do Tombstone. Já deve estar. Vamos ao teste. Ok. Só tenho de seguir o sinal. Deve levar-me ao que o Tombstone anda a movimentar. Tombstone. Este tipo é uma enorme dor de cabeça. Pele impermeável mais germoralidade igual a problemas. Espero que desmantelar carros seja o pior que faz. Sinal fraco. Ali, aquele caminhão. Num passeio de domingo? Está cá todo. Motoqueiros derrotados. Vejamos o que está no caminhão. Recipientes químicos. Mas estão imaculados. Parecem ter vindo da fábrica da Alchemex, em Harlem. Mas o que é que tinham lá dentro? E este som indica que chegámos ao fim da investigação. Devia ir à Alchemex assim que puder para descobrir o que estava naqueles barris.
O Tombstone está a tramar alguma coisa. Talvez ilegal. Definitivamente perigosa. Não precisam que eu lhes diga que o culto, o gangue, a organização terrorista, todas se aplicam dos demónios, está fora de controle. Temos em linha alguém que sobreviveu a um dos seus ousados ataques. Posso falar? Estava em casa, no meu prédio, quando soube que havia demónios no telhado a armar bombas. O prédio teve de ser evacuado. Mas depois ouvimos que havia snipers à espera para nos matar se tentássemos sair. É desprezível. Por sorte, a polícia e a brigada antibomba resolveram a situação. E o Spider-Man, ele... Jenna, desliga a chamada! Desculpem, é difícil ouvir se todos falarem ao mesmo tempo. Este senhor ficou traumatizado por uma experiência horrível. Se precisar de recursos para o ajudar a lidar com o stress pós-traumático, visite o nosso website. Outro serviço público de J. Jonah Jameson. Na hora certa. Os homens do Tombstone carregam mais materiais. Mas para quê? Ele voltou ao negócio da droga? Estão fortemente armados. Será mais fácil se não fizer barulho. Onde é que estão os seguranças todos? Isto está de certo. O chefe subornou-os. Se aparecer alguém... Achas que é seguro estar perto destes químicos todos? É mais seguro do que estar ao pé do chefe se quisermos bocarinho. Dá graças a Deus.
era assim. Questão de tempo até te encontrarmos, Spider-Man. Não há mais homens do Tombstone. Vou ver o que há dentro dos barris. Diox 3? Não é o químico a que o Tombstone foi exposto na infância? O que é que ele faz com isto? Não seja para a asma. Mais homens, mais droga. Alguém tem de lhes falar sobre o perigo da pressão do grupo.
que há uma relação entre os inaladores e o dióxido 3. Devia analisar um inalador para descobrir o que se passa. Muito bem. O que é que tens dentro? Dióxido 3 e anfetaminas sintéticas. É uma boa receita para invulnerabilidade temporária. Estou impressionado e preocupado. Se isto chegar às ruas, de certeza que terá muita procura. E o Tombstone será o único fornecedor. Acho que posso sintetizar uma contradroga. Haverá material de laboratório naquele caminhão? Hora da ciência artesanal. Já está. Uma dose única de contradroga. Só tenho de atestar. Se calhar podia visitar o Tombstone na oficina dele. É hora de travar o Tombstone. O barão da droga zangado a beber sozinho. Isto dava um bom poema. Se tu dizes... Eu nunca liguei muito aos livros. Como é que conseguiste associar-te ao Martin Lee? Eu estou no topo. Não procuro ninguém. Os outros encontram-me. Se alguma vez te quiseres chegar a mim,
podíamos causar estragos assim. Ah, que elogio! Mas a cena da exploração do sofrimento faz-me refletir. Tenho de o cansar de tentar a contra-droga. Podia passar dias a bater no Tombstone e ele não sentia nada. Será que a contra-droga tem efeito nele? Rapazes, venham cá! Lembras-te da nossa última dança? A tua perna sarou bem? Dói quando chove, mas fora isso está bom. Obrigado por perguntar. Não posso usar a contra-droga antes de eliminar o gangue do Tombstone. Tenho de livrar os homens dele antes de usar a contra-droga. Gostas do meu produto novo? Chama-se Podotum. Foi o teu departamento de marketing que inventou esse nome? Eu sou o departamento de marketing. Queres fazer uma pausa? Ah, Lonnie, estás cansado? Devias apostar mais no cardio. Está a ficar cansado, está quase. A droga resultou. Vou acabar com ele. O que é que tu me deste? Sinto-me um bocado estranho. Nada demais. Agente desbloqueador de partículas. Normal. Está exausto. Está na hora. A minha língua está estranha. É normal estar estranha? Ah, sim. Sem dúvida. É 100% normal. Acho eu. Um dia, Lonnie, quero ver-te a fazer algo bom. A gerir uma sopa dos pobres, ou assim. Assim que a sopa render, eu alinho. No fim de tudo, é disto que eu gosto. Grandes lutas, grandes desafios. Nós os dois somos muito diferentes. Podemos dizer que já não és um barão da droga? Por favor. Claro. Por agora. Mas foi bom enquanto durou. Eu não faria essa descrição. Ah! Ah!
Será que posso esperar que tenhas mais cuidado, agora que és mortal? Nem pensar. A ameaça de morte só aumenta a emoção. Belo gancho. Mal posso esperar pela desforra. Eu posso. Gosto de ti. Bem, isto foi dramático. Quanto tempo irá o Tombstone ficar sem os poderes? Provavelmente não será suficiente. Mas fizeste um bom trabalho, Pete. Palmadinhas nas costas. Alguma vez viste um fogo arder assim? Fogos, do contingente cada vez menor, mas ainda teimosamente obtuso, de fãs de Spider-Man que insistem insistentemente que ele fez algo maravilhoso ao eliminar um laboratório de drogas gerido por um homem encantador que não de rua parece ser... Ah, esperem... Tombstone. Que significa lápide. Bom, ainda bem que ele está atrás das grades, mas sabem como é que o Spider-Man acabou com a operação dele? Pegou fogo a tudo! Sabem o que acontece a laboratórios de droga que ardem? Explodem! O Spider-Man podia ter destruído o quarteirão inteiro com tanto exibicionismo criminalmente negligente. Por exemplo, os bravos de Nova York, os nossos bombeiros, contiveram as chamas, porque é o trabalho deles. E se o Spider-Man tivesse algum juízo, teria dado as informações que tinha sobre Tombstone à polícia e deixaria que os agentes de Nova York fizessem o trabalho deles! Mas não! Ele achou que o fogo posto é a melhor maneira de lidar com o tráfico de droga!